Agora nós vamos começar uma campanha contra a dengue. Agora nós precisamos começar a dizer para o povo o seguinte: a dengue, ela começa a ser vencida dentro de cada casa. Não é na casa do vizinho, é na minha casa, é na sua casa que a gente precisa começar a cuidar. Se cada um cuidar da sua casa, se todos cuidar da rua, e todas as ruas cuidar do bairro, e todo o bairro cuidar da cidade, envolvendo o prefeito, envolvendo o governo do estado, a gente pode chegar a ter dengue zero. Mas é preciso que a gente comece com antecedência. A dengue não está na casa do vizinho, então eu preciso cuidar de evitar a proliferação do mosquito da dengue agora, fazendo aquilo que o Ministério da Saúde orienta, que todo mundo sabe fazer. Não pode ter água empoçada, é preciso ter lugar limpo, não pode ter pneu parado, jogado velho, não pode ter uma montoeira de lixo. Ou seja, cada um, por mais pobre que seja, ele pode ser um grande agente para diminuir a dengue no nosso país.